Fala aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de Dark Souls 2, a mais uma DLC galera. Novamente com o Mano Noname e o Mano Roberval. A gente tá aqui no... na fogueira primordial, ó, do antigo Rei de Ferro. E a gente vai adentrar aqui a DLC. Bom, galera, nós aparecemos aqui. A gente tem que chegar na primeira fogueira pra summonar nossos amiguinhos. O problema é que eu não faço ideia de onde ela seja. Meu guia turístico aí pode me dizer pra que lado é a primeira fogueira? Só tem um lado, moço. Não, tem direita e tem esquerda aqui, pô. Mas não tem nada aí. Ah, só abrir a porta então, portão. Aham. Saquei, jovem. Bem, agora sim, agora eu achei um anel bom aqui pra mim. Anel do pássaro funesto. Névoa, névoa. Nossa, mano. Que visão ridícula. É? Que visão ridícula. Entendi. Pô, a visão dos dragões lá. Puta visão fodelástica. Aí vem na DLC que você paga por ela pra ter essa imagem zoada aqui. O que temos aqui? Beira da fornalha. É, isso aí é necessário. Ih, mano. Tô lembrando do God of War, hein? Lembra quando o Kratos anda naquela corrente gigantesca lá? Aham. Porque a corrente aqui é proporcional ao personagem, né? A corrente é suficiente pra ele passar. O Kratos lá no Kratos, não. Cabia 70 Kratos lá. Primeira fogueira. Agora vamos summonar nossos amiguinhos, galera. Bom, galera, summonamos aqui os imundos, ou quer dizer, Noname e o Roberval. Agora vamos avançar, obviamente sempre atrás dos guia turístico aí. Eita, é contigo, nós. Moço. É acabando o mundo. Eita, nós. Chega perto dela lá e clica aqui. Tu vai ficar olhando pra ela, ô imundo. Ah, e não era só fazer isso? Clica X nela. Eu já apertei já. Ah, tá, nem fazer nada. Mas você deu sim. Mas você clicou em não aí. Ai. Tem que inspecionar e clicar sim. Aí, viu? É, mas da outra vez ela encheu meu HP. Ah, não, tomei estes. Tomei estes, ô imundo. Não. Cara, que ponto chegamos. Olha aqui o trono do Rei de Marfim aqui, ó. Não me cabe. Não te cabe. Embaixo tem um anel. Um anel. Anelzinho maroto. É, agora eu quero ver, não tem nada que eu não possa bloquear aqui agora. Anel da destreza. Anel da destreza. Vai, moço. Prevejo mortes. É, pelo tanto de poça que tem aqui. Bálsamo do conhecimento tardio. Temos mais nada aqui? Não. Provar uma equipe muito eficiente. Que time aqui é nota 10. Menos 9. Vixi. Vai sozinho então, seu imundo. Tchau pra ele. Cadê? Cadê a pedra? Falei.
Vamos, imundo. Os inimigos, moço. Os inimigos. Nossa, ele ativou todos os mobs de uma vez só, moço. Ele nem viu, te garanto. Certeza, ele passou em cima do item ali também. Nossa, largou o item pra trás, isso, né? É muito The Witcher, mano. Tô atacando no quadrado. Tem que quebrar esse corpinho aqui, ó. Porque pode ter item neles. Pode só passar por cima, tá? Ah, tá. Agora você vai me avisar? É que eu pensei que tava me vendo passando por cima e quebrando. Resina de pinho de carvão. Ó, aqui. Muito obrigado, motoqueiro. Como aqui qualquer bom explorador de RPG, ele já imaginaria que tem caminhos por aqui, nessas beiradas, né? Tem até aqui. Mas na é beiradinha. Um então. Por que, que ele tanto suspira, moço? Quem que suspirou, doido? Tu? Eu? É que eu tô gripado também. Viu o item atrás de ti, moço? Tu não viu o item, moço? Meu Deus do céu. Cadê o item, moço? Tá fora, moço. Desceu a escada. Não, desce, moço. Ele sobe a escada. Mas é um imundo mesmo. Vamos por aqui, ó. Calma aí. Vamos por aqui que aqui dá, que tem item. E dá no mesmo lugar e tem item aqui. Olha, primeiro. Olha que arco da hora. Se você tiver sorte, a gente dropa isso daí. Ah, segue lá. Lá tem item. Eu vou ter uma armadilha. Tem item. Tem baú. Não dá pra confiar, mano, tá ligado? Olha o cara, moço. Confia na cal, moço. Um braseiro e duas Fs. É, moço. Confia na cal. Olha só, aqui a gente. Olha, calma aí, já olha ali, ó. Tu vai ter que ali clicar X e matar aquela imunda ali, ó. É X e rápido, né? É X. E rápido. É que vem outro inimigo junto. Com todos esses daí, os inimigos ficam stunados. Ah, é, sumou. O bom que no The Witcher e no Dark Souls. O bolinho aqui esquiva, então. Tá no mesmo. Tem pra você aqui, ó. Eita. A piroca macia. Ah! Indo pro saco. Dança de fogo. Ui. Menino quente. Frescura pra usar magia, hein? É. Tá segurando, não solta. Tem que ser que nem o Noname, tem que soltar geral, velho. Né, Noname? Não. Alavanca lá. Cala a alavanca. Cadê a alavanca, moço? Meu Deus, moço. Meu Deus do céu, moço. Ah, tá. Ele raspou a cara na alavanca e não viu. Não, certeza que ele se enroscou ali. Calma, gente, é só eu sendo eu, velho. É, mano. Eita, lasqueira. Eita. Esses bichos aqui tá muito fraquinho, hein? Eu vou ser que tá muito forte. Eu tô level 300 ainda. Então, moço. Ainda, a gente quer pegar 828. Não entendi, Nune. Tu falou ainda? Que level tu quer? Qual que é o máximo? 800 e alguma coisa. Nossa, então, como eu tô longe? Pra segunda DLC, não, pô. Vai estar falando isso porque eu não vi o boss dessa DLC aqui no New Game Mais. Easy. Easy, hit kill. É easy com hit kill, né? Easy, você é easy, né, na verdade. Você vai no modo easy pra ele. Vai, Xoxô, pode ir lá.
Cadê essa porta aí pra nós? Vou ver se é uma traíra. Uns barrilzinhos explosivos, né? Esses canalha. Não, não tem nada disso, não. Eu não fiz nada, não, moço. Não tenho nada a ver com isso. Também não. Toma, se tem alguma coisa aí, mano. Tão bravo. Eita, Flash! Desce, mundo! Ah! O Neme tá partindo pro outro mundo. Bálsamo de fruta dourada. Ai, meu Deus! Nossa, os bichinhos é mó talibã, velho. Ai, mano. Aí não se joga. Agradeço. Prometeram umas virgens pros bichinhos lá, escataram os barris explosivos. Agradeço que estamos aqui. Não, estes não. É a nossa. Tá aqui, R2, imundo. Ai, caralho, levei uma bunda pra cá. A boca pra limpar. Vixe, você trazia o bicho pra cá. Esse é muito bom. Os caras tentando quebrar meu baú, moço. Não, moço, eu vi que eu recuei. Cestos. Cestos. Deixa eu colocar uns dardos aqui. Só tem 4 dardos, então vou colocar a flecha. Pra lá, irmão. Fogueirinha marota. Que fogueira? É o que, não é? Aí tem fogueira, moço. Você não sabia, não? Não é possível. Sabia. Ah, bom. Cuidado aí, xoxô. Tomou. Uia. Sintanita tintilante, moço. Tomou. Ah, tá tirando, hein, mano. Deu sorte que o arqueiro errou. Ah, errou. E as esquivas, mano? Você não manja? Esquiva, mano, pô. Já corre pra direita. Não. Uma canalha. Esse truque funciona com um camarada nosso aí. É, nosso amiguinho. Se matou. Posso contar, né, Roberval, que foi você, senão... Não, né, você não acredita que você foi lá. Ah, derrubou o carinha. Eu ia explodir ele, mundo. Ele ia cair lá embaixo, ele explode lá nos inimigos. Vai lá, moço, vamos matar o sniper. Cadê o chorão? Ah, tem aí, mano. Tem um monte de bichinho aí, tá? Ah, não, não tem. Aqui não, ali dentro tem. É, aqui dentro tem. Eita, nós! A mira tá com um cavalo. Opa! Já dá vida. Vou matar aquele sniper lá primeiro, lá, antes de descer. Vai lá, bom, vou matando isso, aqui, já. Se soubesse onde ele tá, ajudava, né? É por isso que eu tô indo aqui junto, moço. Vai lá que eu já tô limpando lá embaixo já, hein? Fica eficiente. Você não tá jogando com qualquer um, mano. Que é eu. Nossa, errei. Meu Deus! Nossa, o que que ele fez, velho? Nossa, não acredito que esse caiu lá embaixo. Oh, não, ele não, não caiu por vontade própria, velho. Pelo menos matei dois com a explosão do barril aí, ó. Tô falando. Tô na lista, deixei metade na vida. Eu já coloquei sim aqui, mundo. Bah! What? Cheguei, Noname! Apareceu aqui. Nossa, Noname ficou com um pentelho de vida, velho. É, fi. Se não fosse eu, tá vendo? É. Morri. Nossa, vou anel do quarto de fogo. Mais 3? Mais 3. E é isso. Você não falou que só ia até mais 2 os anel, imundo? Sim, mas na DLC veio os mais 3, alguns. Ah. Eu vi, eu vi. Ah, eu sei que você não tinha visto mesmo. Tô
vendo alguma outra arma pra colocar aqui, que a minha tá quase quebrando. Aí. Olha quanto item. Ops, ops, ops. Ah, esse aqui já era um pouquinho mais forte, ó. Não é que o Santir do Noname não tá upado. Tá pior. Eita! Nossa boneca tá upada. Vai pegar a tropa. Pera aí. Que é estratégia. Tô vendo. Ué, não tá pegando? Acertar é uma boa estratégia. Aí. É, vai o Noname chamar a atenção do bicho. Tem que estar alguém perto dela pra dar dano, moço. Lógico que não, moço. Tava provocando dano de lá mesmo. Que eu cheguei perto dela. Não. Vou matar ela lá em... Que equipe é essa que me abandona aqui com o mob? Nossa, double kill. Olha o outro chegando aí. O bicho veio voando. Tomou. Nice. Foca no outro mundo. Ah, um bicho desse tamanho não toma backstab? Ah, tá bom, hein? Ele toma. Pronto, cadê a cura aí? Eu acho que aí que elas dão um anel e uma daga legais. Mata! Canalha! Fechou! Cadê? Vem cá. Deixa eu começar a andar com o juramento sagrado. Desce, mundos. Calma, moço. Tá muito apressado. Tô aqui na cobertura. Sobreval! Sobreval tá lá em cima, dando pescada. Tô na cobertura aérea aqui, moço. Nossa, eu tô com a mira travada no bicho, o personagem fica atacando pro outro lado. Dá um backstab, ó. Toma um backstab. Ai, que delícia de backstab. É que o personagem, ele ataca, ele não ataca quem tá travado, ele ataca pra onde tá te mandando. Tem que atacar no que tá travado a mira, mano. Tá louco? Alma de herói, ó. 20 mil souls, 25 mil. É grande alma de cavaleiro orgulhoso. Nham, nham, nham. Pena que tem que ter umas 40 mil dessa pra subir de level. É, vamos pra aqui, vamos fazer. Na névoa, na névoa? Vamos acender a fogueira primeiro, é a névoa. Cautela sempre. É que não tem ninguém, é que tem fogueira. Não tem nada não, pode ficar de boa, chefe. Viu, chefe? Dá pra confiar, né, chefe? Viu, chefe? Vamos, chefe. Tem item aqui, ó, chefe. Anel com quartos mágicos mais 3, ó. Que isso, hein? Aí me gusta, hein? Cadê o da serpente prateada mais 3, mano? Cadê o da serpente dourada mais 3, mano? Fala mesmo. O anel de lâmina mais 3, mano. Cadê o parente mais 3, mano? Já dá pra parar, moço. Bom, galera, então a gente vai dividir aqui pra não ficar muito grande o vídeo pra vocês. Vai acompanhando aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de avaliar. Vem com a monstra nessa jornada aí, nem mais uma DLC. E até o próximo.